já andou de canoa? Eu já andei de canoa já, porque tem truque, é. Não, não tem truque nenhum. Eu vou levar você na praia de canoa. É, não posso cair não. Não, mas não vai cair. Você não... Quanto você pesa? Eu peso 51 quilos. Então, não tem. Não dá, né? Não tem problema. Não dá pra desequilibrar, não, né? Não dá pra desequilibrar, né? É só seguir a instrução do canoeiro. De como sentar. É. Você chega numa boa lá. Legal, porque eu tô com meu equipamento aqui, não posso cair, não. Não, não tem perigo, né? Ô Zé Roberto, por que que você tem esse ranchinho aqui, essas canoas? Essas canoas, a canoa sempre já faz parte do Caiçara, né? O Caiçara sempre tem uma canoa, né? Então, toda madeira de canoa, se com o tempo, se você deixar no tempo, ela estraga. Então, a canoa não pode ficar com a rede dentro, molhada, e não pode ficar a canoa no tempo, porque o sol e a chuva, quer dizer... A madeira trabalha, né? A madeira apodrece. Mexe, tudo. A madeira, né? Se estraga tudo, né? Ela... Agora, se você tem a canoa, qualquer madeira que for, aí você deixa ela... Lugar seco, lugar que nem o rancho, é por causa disso. Aí você põe ela, guarda no rancho, tira a rede de dentro, seca a canoa, ela fica... Aí conserva direitinho. Conserva numa boa. Então, quer dizer que ali... E aí a madeira não tem, só que tem que passar uma tinta. E pronto, não tem. Fica muito tempo. Você é uma canoa, dá pra você criar uma família. Ela... Agora, se você não tiver cuidado, é questão de um ano, dois anos, ela poderia já era, embora, né? Então... Mas tem bastante canoa aqui, né? Tem três? São três canoas. Tem mais uma lá que você tá na sua varanda? É, eu tenho cinco canoas. E esse negócio aqui, que é? Ah, tá, isso aqui é o pessoal de fora, quer dizer, a canoa, que chama canoa canadense, a canoa... Sei. Tipo indígena, né? Não é a que você usa, então? Não, não, essa aqui não é, essa aí é o pessoal de fora que tem em casa, deixa aí, puxa aí, deixa aí, fica na beira do rio por aí, mas... E essa canoa não é, eu não uso, eu uso a canoa de madeira. Você usa de, você prefere a de madeira? A de madeira, que já está acostumado, tá. Nostalgia, né? É, então faz parte do Caiçara. Do Caiçara. É, você foi no outro rancho ali? No... no próximo não, não foi. Que ali tem uma canoa, né? Porque cada fazedor de canoa, ou seja, não é o canoeiro, né? O fazedor de canoa, o cara que faz canoa, né? Então, cada que tem um corte de canoa, né? Ali então tinha um. Aí tem uma canoa que foi o fazedor de canoa que fazia. Corte é modelo, assim. Modelo, é o estilo da canoa. Estilão, né? Então ele era chamado Careca. É um caiçara simplesinho, pequeno, mas era um artista na canoa. Então tem uma canoa que você vai. Nós vamos ali ver. Ah, vamos. Vamos ali ver e você vai ver a canoa, o tipo do corte da canoa, né? Uma canoa maior, a canoa do seu Dico, que. Ele... O seu Dico é o irmão do Zaire? Isso, é o seu Dico. Não, quer dizer, tem... Então, seu Dico é o seguinte, é uma pessoa já de idade, quer dizer, não sabe ler, né? Mas o conhecimento dele é uma pessoa... Ele é fantástico. Quer dizer, e outra coisa, ele é o líder da comunidade aqui, ó. Ah, ele é o líder? É. Quer dizer, ele tem pinta de líder. Pelo tudo, quer dizer, questão de pesca, questão de largar a rede, questão de cuidar da rede, cuidar da canoa, ele tem mais ciúme da canoa e da rede dele do que dos filhos e da mulher. Então, quer dizer, e aí... Mas olha, ele tem 86 anos, é. Ele tá inteiro. Não, tá, e outra ele coisa... Ele pesca, ele sai pro mar. Não, e outra coisa, quando ele marca a pescaria com nós, porque depende, que nem agora como já vai chegar pra nós aqui, vai chegar a época do robalo. Então, quer dizer, não existe muito mais, mas ainda a gente pega algum pra comer, porque a comunidade aqui, quando mata... O peixe, que nem o robalo, o atainha, ou qualquer outro peixe, então é dividido com todo esse pessoal. Que legal. Esse pessoal que você entrevistou, então quer dizer, não vende seu peixe. O peixe fica. É distribuído aqui fica mesmo. Na comunidade, fica para todo mundo. Quem vai na rede ganha a sua parte, e quem fica em casa vai ganhar também, mas quer dizer, então, se matar bastante, ganha um pouquinho mais. Se matar menos, aí então pelo menos para o almoço, para. Já mas tem, já, né? Já tem. Então, quer dizer... Vocês fazem festa? Não, eu esqueci de perguntar pro seu Dico. É, aqui tem a festa da Santa Cruz, que foi a semana passada. Olha só. Foi a semana passada. Então, quer dizer, aí o sistema da festa aqui, antigamente tinha uma corrida de canoa, né? Que nem hoje, que o rio tá cheio, então dá para você correr de canoa. Você marcava, põe uma boia lá, uma boia aqui, e fazia uma corrida de canoa, dava um movimento, aí fazia um leilão, aí a prenda normalmente era... Uma galinha, era, vamos dizer, tinha aqueles movimentos, alguma prenda que era comprada, né? Mas sempre alguma coisa que era feito. E depois fazer um peixe com banana, aí
Tinha, era 2 dias de festa. Tinha os doces também. Aí tinha os doces. Por isso que aqueles doces que a gente comeu na sua casa era pra essa festa? Isso, foi pra festa. Ah, como eu você fiz. Você ficou encarregado dos doces. É, no caso eu que faço o doce. Ah, dizer, a turma, que legal. A turma encarrega eu de fazer o doce, né? Então eu fiz o doce e aí teve a festa. Uh-huh. Aí então cada um da comunidade leva. Uma prenda? Leva, vamos dizer, vamos dizer, um salgado, um doce, um bolo, uma torta. Então, quer dizer, o pessoal, aí vem ó, o pessoal que já é conhecido da família por aqui, então que teve um pouquinho movimento de gente, mas o pessoal traz uma vasilha de torta e leva a vasilha cheia de várias coisas, que, leva doce, leva bolo, leva mais leva do, fruta, que trouxe. Do que trouxe. Então, quer dizer, se você trouxe, eu vier na festa... Milagrosa essa festa, eu quero vir nessa festa. É, no próximo ano... Você me convida. Aí você vem, que aí você vai... Só que você traga uma tapoé... Grande. Grande. Aí, aí você já leva. Mas, Zé Roberto, eu perguntei de festa relacionada, assim, com alguma pesca. Por exemplo, a época da tainha, a época da sardinha, do camarão. Aqui tinha muita sardinha, né? No coisa. Mas não, a festa do camarão pra nós aqui acontece na Almada. Na Praia da Almada. Então, tem a festa. E é antiga essa festa? Não, Não, é coisa do pessoal do comércio do local promover. Promove. Aí trazem, né? Não então, é da dizer, tradição. Não é nada. Não é nada. Quer dizer, vai os caiçara, vai. Sim, mas as coisas é muito caro. O prato, um prato de camarão no dia da festa, se você não tiver um dinheiro bom no coisa, você não come, não. É preço para paulistano. É preço para pessoa que não conhece. Então, quer dizer, que aí serve uma. Vamos dizer, o camarão na moranga, o camarão, a porção de camarão. Peixe aquele, com banana, azul marinho. Isso, tem uma porção de coisa, né? Mas o mais é tudo de acordo... Caldeirada. A caldeirada, o camarão que está junto, né? Então, o pastel de camarão, essas coisas, então tem... Então, a festa da Almada é a festa do camarão. Tem a festa do camarão também em Caraguá, né? Quer dizer, é o mesmo esquema. Não é nada de graça. De graça aqui é só a nossa festa. Essa é essa, né? Da Santa Cruz. Da Santa Cruz. Então, mas quando eu perguntei da festa, eu também estava querendo saber se tinha... Né, por exemplo, na Santa Cruz eu imagino que não, né? Porque é uma festa religiosa. Mas de ter o Shiba, de ter algum fandango... Ah, sim. Mas ó, aqui no caso, nunca teve o Shiba o fandango. Porque o Shiba e o fandango existia há um tempo atrás. Porque, vamos dizer, os caiçaras sempre foi muito festeiro. Então, quer dizer, existia há um tempo atrás, depois o fandango ficou esquecido, sumiu. Aí entrou outro ritmo, veio o rádio, veio a vitrola, né? Veio o toca-disco, hoje veio o som. Aí entrou o sertanejo. Aí entrou, aí então cada época tinha um ritmo. Teve a Jovem Guarda, a Bossa Nova, né? E aí veio, depois teve o rock, hoje tem o axé e o... O funk. E o funk, né? É. Então, quer dizer, que aí o pessoal... Vai. Parte para isso, mas aí depois retornaram, então teve um grupo que retornou, porque tinha aqui um vereador, ele não era nem do lugar, mas ele começou a trazer a cultura do caiçara. Aí ele trouxe o fandango, ele trouxe a... Vamos dizer que ele ressuscitou, A congada, essas coisas, então foi formando. Então esse grupo, fandango caiçara, porque o fandango é uma, como se fosse uma... É numa festa tem a dança, então o fandango seria, tem vários ritmos, né? Então quer dizer, e aí o fandango, o que é? O fandango é um agradecimento, é uma festa para comemorar, vamos dizer, um acontecimento. É um mutirão. Normalmente, se você quiser, faz uma canoa. Então quando você corta a árvore no mato que se fez a canoa, então você tem que arrumar gente para ajudar a puxar. Aí Sim. tem a puxada da canoa, trazer a madeira já parecendo a canoa, mas está tudo rústico. Sim. E aí você... Diz que não pode trazer pronta, senão vai batendo, Ah, né? não pode, porque quando a canoa fica pronta, ela fica fraca. Ela enfraquece, ela não tem resistência. Então faz o corte da canoa, aí você tira bastante a madeira da canoa e depois você traga ela para um rancho, para um lugar que você possa trabalhar. Sim. Então, quer dizer, se você já trouxer pronta do mato, você vai acabar perdendo sua canoa. Não tem, jeito, né? Então, mas aí nesses agradecimentos, então o pessoal reunia o pessoal, depois o pessoal ia para casa, quando chegava à tarde voltava, né, que normalmente nesses mutirão ou nesse ajutório, o pessoal falava ajutório, né, ajutório. Coisa que é, vamos dizer,
puxar de canoa, um barreado de casa, ou então, vamos dizer, um roçado que era feito, até mesmo casamento, quando tinha um casamento na comunidade, alguma da família, sim, então existia o fandango, um batizado, uhum, então existia o fandango. Então o fandango nada mais é do que o agradecimento do acontecimento daquele dia. Sim. Aí o pessoal vinha para casa, tomava um banho, botava uma roupa, passava uma água de cheiro e aí ia para casa do compadre ou para casa da família. É. E aí então acontecia que tinha comida, né? Quando a comida era como sempre, uma comida simples, não era nada demais, era um café com farinha de milho, ou então é um pato, né? Ou então um peixe cozido. E aí depois tinha o toque de viola, que é o fandango, normalmente são as violas, pandeiro e a caixa. E aí então o pessoal dançava até alcançar essas coisas. Quando era festa, amanhecia. Uhum. E quando era um agradecimento, ia até umas horas que o pessoal já estava cansado. E aí, sim, então já tinha trabalhado. Né? Então, quer dizer, o fandango nada mais é do que um agradecimento, uma festa. Um momento de celebração. De celebração, de agradecimento. Então, você chegou, pela sua idade, a pegar esse anterior? Ah, sim, peguei, porque meu pai, a minha família, eu lá na aqui, porque eu sou caiçara nativo, mas eu sou do sul, de Ubatuba, né? Então eu sou da praia, o meu pai e minha mãe era da região, quer dizer, minha mãe era da Maranduba, meu pai da Praia Grande do Bonete, né? Então, e no começo até os 12 anos as coisas ainda tinha os bailes de fandango, ainda tinha os bate-pé, que é só um ritmo, né? Que é o fandango, se inclui, vamos dizer, a ciranda, o bailado, vamos dizer, o chiba, o cachorro do mato, o bate-pé, que era, mas normalmente o mais antigo dançava só o bate-pé, o chiba. É, não tinha bailado, não tinha ciranda, né? Ah, tá. É, aí depois foi que começou, o pessoal mais novo começou a trazer a dança, né? Então, mas era assim, então era. E existia, que meu pai, meus tios, essas coisas, tocava viola, gostava do bate-pé, gostava da festa, então sempre eu cheguei a ver, nessa época eu ia ver. Então, com tamanco eles batiam pé, não? Tinha, vamos dizer, normalmente quando era assoalho de madeira, de tábua, então batia o pé com chinelo. Qualquer tivesse, coisa dava que, barulho. Que não, né? Tinha, não existia o chinelo havaiana, que eu fazia propaganda, isso, né? Não existia o chinelo havaiana, então quer dizer, o pessoal, o calçado do pessoal na época era o tamanco. Sim. O caiçara usava muito tamanco, né? Então, quer dizer, e já era normal que esse pessoal mais velho calçava tamanco. Então, quer dizer, o calçado da época era o tamanco. Então eles usavam o tamanco no bate-pé porque era o calçado. Porque era o calçado, não existia chinelo, né? Então, quer dizer, era o calçado que existia. Então, uhum, é isso aí. Você chegou a usar tamanco? Ah, no começo usava, mas depois apareceu os sapatos, né? Os sapatos de plástico que. Verlon, que você o Verlon, falou, né? É, o Verlon, né? Então vinha o sapato de que plástico, chute, né? Aí depois, mais tarde, veio o que chute, né? Quer dizer, e aí, então, mas tinha a alpargata. Ah, alpargata de pano. É, alpargata, que é a sola de corda, né? É. Feita de pano. Então a alpargata existia, né? Então. Chegou a usar também. Eu cheguei e usava, né? E depois tinha a sandália de couro, uma sandalinha de couro que a gente usava. Mas usava pra ir pra escola, usava pra ir na festa. Tá. Mas no dia a dia era o pé no chão. Pé no chão. É descalço mesmo, né? Então não tem. Gostoso, viu? É isso. Muito aí. Legal. É isso. Ô Zé Roberto, e essas canoas, você quer falar um pouquinho dela ou quer atravessar aí o rio? Vamos atravessar o rio. A canoa é sempre que eu falo para você, o caiçara sempre tem uma canoa. Então eu tive a canoa. Quer dizer, essa daqui, nenhuma delas eu fiz. Tudo comprada. Essa aqui eu comprei, aquela ali eu ganhei, né? Uhum. Que é uma canoa. Aquela ali tem mais que. Eu acho que tem mais de 60 anos, 70 anos, aquela canoinha ali, ó, que tá debaixo. Ela tá meio judiada, mas é uma canoa que do tempo que era aqui, moleque, meu pai já tinha. Né? Então aí meu pai então, me deu. É um motivo afetivo, né? É, tá aí. Agora tem que arrumar ela, ajeitar ela, quer dizer, colar, remendar, né? Porque ela tá com a parte meio estragada. E aí deixar de guardado. Eu queria saber, assim, das madeiras, né? Que são dessa, que você sabe, cada uma delas? Ali é uma canoa de canela. Ah, é aquela que está coberta com a proa azulzinha ali. Essa aqui é um guapurubu. E aquela ali é uma madeira caída, é um guapurubu que estava caído, que era grosso, mas estava estragado. Uh-huh. E aí então, quer dizer, eu fiz a canoinha, mas não. E guapurubu é uma madeira bem mole, branca, né? É, uma madeira mole, branca, mas é uma madeira leve, é uma madeira. A canoa de guapurubu é uma canoa cargueira.
Ah, porque então, cabe, ela dá pra botar bastante peso. É porque ela é, vamos dizer, no caso, é leve e ela se, sobe se mais diz na assim, água. Quer dizer, que, e a, normalmente, ela, uma canoa de Coporubu, ela é mais cargueira do que as outras canoas, né? Então, e ela fica mais fora d'água. Aí você falou, a madeira é uma madeira mole, é uma madeira clara, mas se você conservar ela pintada, seca, essas coisas, não deixar no tempo, ela dura muito, muito tempo, né? Então, a canoa. E tem as madeiras que você faz a canoa, tem uma porção de madeira para nós aqui, né? Nós temos a timbuíba, temos ingá, são vários tipos de ingá, quer dizer, é uma madeira ruim de trabalhar. Ruim de trabalhar não, mas é uma madeira dura, né? É mais dura. É, aí tem o guapurubu, né? Tem a... O cedro tem alguns tipos. O cedro rosa é bom para você trabalhar, né? Porque o branco ele já é mais... tem o ingá cajarana, mas toda madeira grossa, a figueira você pode fazer, não a figueira branca, né? Mas a figueira parda você pode fazer. Só que são, tem madeira que algum cheiro, tem, o cedro, o cheiro é ruim. Depois você que acha ruim? Não, depois que você começa a trabalhar, né? Quer dizer, enquanto você cortou, serrou a madeira, até é gostoso o cheiro do cedro. Mas depois que você começa a trabalhar o dia todo, aquela coisa, vai grudando no corpo da gente, então você vem pra casa com o cheiro do cedro. É verdade, agora você tá falando, eu tô lembrando, né? Então quer dizer, que aí então fica enjoativo. Principalmente quando ele tá verde ainda. Quando tá verde, né? É. Então, e aí tem a figueira. Essa figueira que tem É aquela que abraca as outras árvores, sim? É, mas tem várias espécies de figueira, né? Então tem a figueira que a gente chama figueira parda, que ela é um tronco mais escuro um pouco, e ela dá grossona, né? Então essa figueira, a cica dela queima a gente. Sim, é um leite. É um leite e coisa, então a resina, não chega a ser a resina, mas a cica mesmo que ela sai é leitosa. Tá. E queima a pele da gente, então quer dizer, tem isso esses também. Pequenos tem pequenos detalhes, tem, né? Tem umas coisas que é meio braba da madeira. Mas tem várias madeiras, e agora o remo, né? O remo também, você pode fazer com várias madeiras, né? Mas o remo, a madeira oficial do remo, pro caiçara, pescador, essas coisas, é o guacá. Guacá vermelho. Né? Vermelho. É. Então você faz ele e aí... É uma madeira boa, madeira leve, madeira que não quebra fácil, né? Então. Você está fazendo um remo na frente da sua casa ali? Fiz um remo da madeira que ele morreu ali na. Mas na não beira é de guacá. Na beira da estrada, né? E aí ele. A madeira estava bonita, eu falei, eu vou fazer um remo. Aí rachei, vi que percebi que ela rachou, é a caroba. Ah, caroba. É, caroba, né? Então, aí que dá aquela flor roxa, assim? Isso, é uma folha miudinha, ela parece, ela lembra bem a folha do frambaiã? Lembra, isso mesmo. Então, e aí, mas é... Ela é uma flor... Usada, é você que foi... Não, você pode usar. Pode usar também. Só que, eu vou dizer no caso, pra você andar no rio aqui sem pressão da maré, sem nada... Dá pra você andar. Agora, se você... No mar já é mais arriscado. No mar é porque a canoa é pesada, essas coisas, na hora que você pega uma onda que chama... O caiçara fala assim, eu vou agarrar o mar, né? Então chama o garra-mar. Se você pegar uma onda que vem como se fosse uma prancha de surf, um stand-up, como pessoa coisa, então que na hora que a canoa, sei lá, der uma atravessada, que você vai... Pode quebrar. Quebra, você fica só com o cabo na mão. E aí? E aí você chega de qualquer jeito, mas chega. Porque o mar joga em terra. O mar vai jogar na terra, joga, né? Joga na areia, né? Então, que legal. Mas então, quer dizer, o remo pra nós... E tem o guacá branco, que ele lembra um pouco a madeira da cacheta, né? Sim. É bom também? É bom também, mas só que ele é mais fraco do que o então, vermelho. Então o vermelho é que é o bom. Sim, é a madeira oficial do remo do caiçara. É o guacá vermelho. É, você pode fazer com chile, você pode fazer com... A canela você pode fazer com essa caroba, você pode fazer com abacate, com abacateiro. Abacateiro. Né? Abacateiro, madeira. A jaca dá também? A jaca também dá, né? Quer dizer, todas as madeiras você pode fazer. Só mas aí tá arriscado, né? É que tem madeira, tem madeira que fica leve e tem madeira que fica pesada. Pesado. Então, quer dizer, mas o remo, pra quem faz o remo, qualquer madeira, e também é fácil fazer. Qualquer madeira é madeira. É madeira, então. E essas redes que estão aí, você usa? Essas redes, né, no caso, normalmente são redes de malha miúda, né? Que aqui nós temos no rio. Tinha, né? Que agora sumiu faz muito tempo, já que você mata algum. É o Paraty. Tem o Paraty, tem a Tainha, aí tem o Robalo, tem a Carapeva, né? Tem o Bagre, né? Que entra no rio. Então, quando dá para pescar, mas ultimamente não tem. Você sai do jeito que você sai, só traz folha, traz lixo, né? Dentro da... Tá diminuindo demais o peixe? Ah, sumiu o peixe. Por que você acha que é o que está acontecendo isso, Roberto?
É porque, vamos dizer, no caso, aqui no litoral nosso aqui, eu acredito que é mais o esgoto. Porque o peixe, quando vinha antigamente, tinha área de mangue grande, tinha bastante mangue. Então você sabe que o mangue é o berçário de criação de várias espécies, de camarão, desova, do peixe, né? Aí vem e desova e cria. E produz muita alimentação. Então, como tem a alimentação do mangue, que é a alimentação dos peixes, sai na água e os peixes ficam em terra. Mas ultimamente todo esse rio é contaminado, porque não existe o sistema de tratamento de esgoto. Sim, no você litoral. Acha que desequilibrou, né? Ah, sim. E aí, então, quer dizer, aí existe a fossa tem o detergente, tem, vamos dizer, o cloro, né? Tem uma porção de coisa que é usado. Tá. E aí, então, quer dizer, facilita que desenvolveu, tem desenvolvimento, mas para você lavar a louça, para você lavar a sua roupa, mais fácil. Mas para a natureza, né? Para a natureza é uma tristeza, então. Por exemplo, lá em Itamambuca, eles aterraram uma parte. Era mangue lá? Não, mas é todo lugar que tem esses loteamentos, que foi feito o loteamento, eles fazem valeta, eles fazem aterro, o pessoal... Para secar. Para secar, que tem muita área que é acharcada e depois é a terra, né? Então você vê que ali na Maranduba, no Itamambuca, Praia Grande, essas coisas, então, né? Tudo desapareceu, um local que era de reprodução. Era local que tinha, porque é o local que tinha toda a beira de rio, a beira de praia, tem o jundu da beira de praia e na beira do rio tem os mangue, tem a vegetação nativa. Então, hoje, pouco, no caso aqui no Puruma ainda tem o mangue, ou seja, ainda tem o gaiamum, né? Então o gaiamum aqui atrás do rancho tem algumas toca de gaiamum, né? Que, só que quando você enfia o braço lá, não? Não, esse daqui, né? Não foi, não tinha, tinha por aí afora, mas nesse pedacinho aqui não tinha. Então, quando eu saía com o carro, porque no mês de abril, maio e junho, o gaiamum desova. Então, no dia da lua cheia ou no dia da nova... É isso que eles andam para a estrada? Ele fica na beira da estrada. Ah. Aí, normalmente, o macho está junto, às vezes a fêmea. Tem lugar que assim, o carro mata muito, passa... Pois é, bem na hora que eles estão reproduzindo, cortando barato. Exatamente. Então, quer dizer, eu trouxe, aqui tem gaiamum que eu trouxe lá da Maranduba, que estava na beira da estrada. Você trouxe aqui? Eu ponho na caixa de papelão, né? Ah. Achava, colocava lá com ovo, trazia, soltava aqui, né? Então tem do Batumirim, tem das estradas, todo lugar que eu achava que lá estava na beira da estrada, você via, vai morrer, né? Então aí eu pegava e trazia aqui. Então tem bastante, tem todo tamanho, tem gaiamum adulto, tem gaiamum miúdo, essas coisas. Esse pedaço aqui todo tá povoado de gaiamum. Mas tinha já? Existe o gaiamum aqui. Você trouxe, né? Mais gente. Mas aí foi trazendo essas coisas, e aí nesse pedacinho aqui, então tem uma população de gaiamum grande, né? É estrangeira. Só que nessa é igual você aqui. Só que nessa época agora, né? Ele fica mais dentro da toca. O tempo esfria. Sim. E eles ficam dentro da toca. Mas quando o tempo, no mês de setembro para frente, então já começa aí, dezembro, janeiro, é a época que eles ficam tudo à vontade, né? E quando é mês de abril, maio, é a época que sai para desovar. Sim, sai para desovar. E aí eles ficam vulneráveis, fica muito... Com certeza. Sai da toca, essas coisas, então... E o pessoal pega muito. Pois é, e não devia, né? É, o pessoal pega bem muito. Bem nessa, né, época. Então, quer dizer, sempre pegaram, porque o gaiamum faz parte da comida do caiçara, mas aqui é negócio. Pegar para comer, pegar é uma coisa, é uma coisa, né? Pra vender, agora para você, para fazer comércio e viver disso, né? Então é a mesma coisa que aconteceu com a tartaruga, né? A tartaruga sempre, o caiçara, a mesma coisa, o caiçara sempre comeu a tartaruga, mas não tinha rede para pescar, então era pescado de vez em quando que você pegava uma tartaruga, não era... Pegava no anzol? Fazendo no caso, você fazia, amarrava dois, três anzol numa linha, fazia a garateia, né? Ah. E aí você via o lugar que ela estava com a água clara, o lugar que ela estava, você, com a vara de bambu, você levava a vara de bambu comprida, você levava e ferrava ela. Porque mas aí, nem precisava de isca? Não, ela grudava, ah, grudava no pescoço. No pescoço, no couro dela, essas coisas, e aí você trazia, né? Então, quer dizer. Você chegou a comer? Ah, sim, eu fazia parte da coisa quando. Cardápio, então tinha aqui lá na Caçandoca, tinha uma. O João Gabriel, que era um negão, todo mundo gostava dele. Não, mas ele era um matador de... Olha que bonito. Que pássaro que é esse? Esse aí é... Esse é a, vamos dizer, a gaivota. É a gaivota. Gaivota. Ela aqui, ela vem cedo,
Esse aí já é o Socó. Esse é o Socó. Esse é a gaivota. Ela vem cedo pra cá, vem, toma banho, fica, descansa nesse espraiado aí, depois ela vai embora lá. Estão sentando lá no meio do rio. Né? Então, certo, eles vêm comer aí, não é não? É, não, ele vem pra tomar banho, vem pra descansar. Você vai ver que ali, ó, estão sentando ali. Você acha que ele vem pra descansar? Ele vem, toma banho, fica ali, ó. Olha lá, cai na água, toma banho e fica a tardezinha, some. Ah, é? Ele não dorme aqui, passa o dia todo aqui, mas segundo o seu Dico, essas gaivotas sempre existiu aqui no Rio Purupo, faz parte do Rio Purupo. É gaivota mesmo. É gaivota, então tem. Ô Zé Roberto, mas você sabe tanta coisa, viu? Por isso que eu voltei aqui para conversar com mas, você. Mas no caso, eu sou um caiçara que eu... Curioso. Eu sou curioso, né? No caso, eu tenho curso técnico, sou aposentado da companhia energética, né? Uhum. Então eu tenho curso técnico de subestação e usina. Mas eu sou um caiçara que sempre corri atrás, dei sorte na vida, não sei se é sorte ou é persistência, né? Então você corre atrás. Não, mas eu sempre observo, no caso, eu... Se você perguntar para mim o voo do passarinho, o canto do passarinho, que nem esse passarinho que tá fazendo esse barulhinho lá, é o Tia Sangue, né? Quer dizer, é esse aí, ó. Tem tanto? Tem, é, esse aí, então, esse aí é o barulho do Tia Sangue, né? A família do Tia, com certeza tem mais de algum lá. Então, quer dizer, todos os passarinhos eu conheço pelo som da voz dele e o voo, mesma coisa. Então, tem muitos passarinhos, quer dizer, então eu presto pelo atenção. Pelo jeito que tá voando, você sabe, assim, não precisa ver direito. Já sei o passarinho, porra, né? É, o passarinho que é, então não tem, né? Que legal isso, né? Então, mas é que eu... Tem muitos caiçara que é mais velho aqui, mas eles não... Não se interessaram, não, né? Não presta atenção a essas coisas. Às vezes, algum não conhece a vegetação que tem, a planta que tem, não conhece as aves que tem, né? Não sabe fazer criar uma galinha, não sabe criar um pato, essas coisas, então... E você mesmo tendo ficado vários anos para fora... Sim, mas é porque quando eu era, como se diz assim, eu era, a minha avó era... A gente ficava muito, porque a casa da minha mãe era encostada na casa da minha avó, lá na Caçandoca. Então, quer dizer, a minha avó, como era parteira, essas coisas, uma pessoa cuidadosa, cuidava da gente, quer dizer, com chá, com isso, com aquilo, então... Ela que chamava atenção. Então, quer dizer, aí você vai dizer... O caiçara sempre caçou, o caiçara sempre pescou, o caiçara sempre viveu... O caiçara é um índio de roupa. Um índio de roupa. É um índio de roupa, né? Porque a cultura dele é conhecimento. Então, mas tudo respeitava as épocas. Então, para caçar, se caçava depois que passava a Semana Santa, até final de agosto. Depois já não caçava mais. Porque na nossa região aqui, as aves, os bichos, né, normalmente eles estão com filhote e começam a criar em agosto, na primavera. Então eles vão da época da primavera até o final do verão. E eles sabiam isso, né? Lógico. É, o caiçara, quer dizer, então já era esse tipo, né? Então, quer dizer, a tainha para nós, sempre chegou a tainha para nós aqui, sempre chegou, né? Na época, no mês de maio, junho, julho e agosto. Quando chegava em agosto, a tainha desovava, entrava no rio, tinha muita tainha que entrava no rio, mas ela ficava magra. Ah, a tainha magra, a carne não tem. Né? A carne não tem sabor, a carne não tem coisa. Então, quer dizer, mês de maio e mês de junho é que a tainha tá... Tava mais gorda. Tá gorda, né? Normalmente a tainha tá ovada, né? Tá gorda, então quer dizer... Então, mas aí vocês comiam porque tinha muita. É, tinha não, porque o cardume da tainha, quer dizer, sempre existiu bastante. Que nem esse ano mesmo nós matamos alguma, né? Vocês falam matar em vez de falar pescar, né? É, mas é porque... Eu nunca vi ninguém falar matar. A gente... Mas é verdade. Mas de qualquer jeito... Vai matar, ou né? Você vai matar, ou com a fisga, ou com a rede, ou com as ossas. É que pescar coisas. Parece menos, é, né? É, por exemplo, pescar parece mais um esporte. Matar é que você, vamos largar uma rede, vamos matar um peixe para o almoço. É, o seu Dico falou também. Então, quer dizer, normalmente, para nós aqui, o caiçara é... É matar o é peixe. É matar, que vocês falam. Então, quer dizer, esse ano nós cercamos aqui, foi três lanços que nós demos, mas não, foi mais. Mas, quer dizer, no total dos lanços, não é um lanço só, no total dos lanços, acho que nós matamos umas 800 e pouca tá aí. Bastante. Quer dizer, pra comunidade aqui é muita. É muita. Né? Então, quer dizer, então todo mundo comeu ovo de tainha, todo mundo comeu tainha, o seu Dico escalou as tainhas. Pois é, ele falou até que eles usam sal, que trouxeram de Minas, que ele disse que amargou a tainha. É, mas a tainha, o peixe seco, né, que ele fala que amargou, né?
O peixe seco é o seguinte, com o tempo ela fica meio amarga. Mas ele falou que isso aí não acontecia antes, não. Não, mas é o sal, quando vinha aquele sal mais puro, né? O sal então ele falou que vinha, é isso. Vinha um tipo de sal, né? Que já vinha, é um sal. Porque esse sal que ele usou é sal que usa pro gado. O gado. Né? Então, quer dizer, o pessoal põe no coxo pro gado. Então, o que ele usou é esse sal grosso, né? Uhum. Mas o peixe, por si mesmo, ele vai ficando velho, no salgado. Vai mudando o gosto. Ele vai mudando o gosto, muda a cor, essas coisas. Então, o peixe, né? Mas então, teve a tainha, não sei, a ova de tainha. A ova de tainha, pro caiçara, faz parte, pro café. Eu comi ova de tainha, eu tinha um pouco de nojo no começo, mas eu achei tão gostoso. É bom, a ova de tainha, fazer com uma farinha boa, né? Parece um bolo de fubá salgado. Isso, então você vê que a ova da tainha no caiçara faz parte do cardápio. Do cardápio do café, né? Quer dizer, você pode salgar, você pode botar no sol, ela secar e depois se punha no fumeiro em cima do fogão de lenha, né? Uhum. E aí, então ela conservava. E aí você, quando tinha mais, você... O ruim na época que tinha muita tainha, que a tainha ficava por aí fora muito, não tinha rede. A rede era... Aí vocês pescavam como? Aí não, tinha alguma, vou fazer no caso, quando tinha tainha aqui na Caçandoca ou na Praia Grande Bonita, essas coisas, você procurava que o pessoal que tinha rede, chamava, vinha... Ah, vocês que não tinham. Na região nossa não tinha, mas quer dizer, por si só mesmo era difícil para fazer uma rede, ou você no caso, você tinha que, bem no começo, a rede era feita com fibra de embira de mato, essas coisas. De tucum, né? De tucum. O tucum era mais a linha para pescar. É mais a linha. É, o tucum então se fazia a linha. Quer dizer, minha avó chegava a fazer, ensinou nós como fazer, né? Então você tirava a fibra do tucum e coxava, fazia a linha para pescar. Sim. Que ela dava uma linha forte, uma muito linha forte, né? Bem, bem forte, né? Então, mas era de imbira, então? Aí era imbira que você tecia no começo e fazia. E o cabo, os cabos normalmente também era de imbira, ou então o cabo era feito de imbé. Mas que cabo? O cabo do quê? O cabo, porque você, para fazer uma rede, você pode olhar aqui na rede, tem a parte do chumbo e tem a parte da cortiça. Sim. Então a gente chama entralhar a rede, que é você botar, colocar a rede... para pescar, então quer dizer, eu vou entralhar a minha rede. Aí eu já teci a rede, depois que eu tenho um punhado de rede feita, então eu vou entralhar a minha rede. Aí eu faço a cortiça, que antigamente não tinha cortiça de isopor. Devia ser do quê? Nós temos aqui o corticeiro. Ah, a árvore da cortiça. Corticeira é uma árvore que é nativa do pedaço, que ela tem a raiz dela, é mole. É a raiz que é usada? É a raiz que é usada, né? Então quer dizer, normalmente, aí você vai dizer assim, mas não... Você tirava aquelas raízes que estavam boiadas por cima do mangue, né? Você tirava. E aí se cortava e aí você fazia a cortiça. Você moldava a cortiça. Que era a boiazinha. Que era a boia, né? Então que ela... E aí a gente chamava corticeiro. E depois, para ela conservar essa coisa que não existia produto para você impermeabilizar, você usava a casca de outra madeira. Que era... A gente chamava tinticuia, que nada mais é do que o manacá da serra. É o manacá da serra. É, que usava. Então você tirava aquele... Só que aí você tinha que chegar na torceira que tinha 3 ou 4 galhos, porque aí um você sacrificava. Tá. Porque você ia ter que tirar a casca e tirava a casca da parte de baixo, né? E as outras você ficava. Quando você tirava de uma madeira só, normalmente ela morria. Sim. Né? Quer dizer, então você matava a madeira. Mas o caiçara usava, cortava... E já deixava para lenha, então quer dizer, não era perdido. Tinticuia? Chamava tinticuia por quê? Porque na época você não tinha a vasilha para você esgotar a canoa, tirar a água da canoa. Então se usava a cabaça, que tinha a purunga, que é aquela de tralha, né, que ela faz uma abóbora, ela dá com tipo de uma abóbora, que ela forma uma... dá uma fruta, né, então que aí você dá casca, você... E tem a cabaceira, que é da... O coité. O coité. É a cabaceira, o coité. Então que tem a comprida e tem a redonda. Ah, tem comprida do coité também? Tem, eu tenho em casa. Ah, eu tenho uma que eu achei encalhada na praia, né? Então eu abri. É coité mesmo. É o coité. É a mesma fibra, mesmo, o cheiro, mesmo, a semente é o mesmo jeito, né? Legal. E tem o redondo, se usa pra cuia ou se usa. Então, quando você tirava essa purunga, que era, vamos dizer, porosa. Então, para ela demorar um pouquinho mais, para aguentar um pouquinho mais na canoa, então você tirava a casca da... porque aí vinha a tinticuia, tinha aroeira, tinha
A piúva, que a gente chama piúva, tem umas 4, 5 madeiras que era usada para conservação da cortiça e da rede. E da rede, da porque rede, era de fibra natural. A rede era, vamos dizer, você fervia e depois se punha de molho. E aí, nas cascas dessas árvores. Nas cascas dessas árvores. Nossa. E aí então você fervia, socava e aí então você permeabilizava a sua rede. Então ela tinha um tempo mais de vida. Zé Roberto, eu preciso te interromper você porque eu estou emocionado, cara. Porque eu sempre que vejo essas coisas de plástico, de nylon, eu falo, mas como que era antes? É, exatamente. Então, quer dizer, e aí você vai dizer, aí eu vim nessa parte aí, porque fazia-se a corda para você puxar, porque nós tinha a rede de arrasto. O que, que é a rede de arrasto? A rede de arrasto, você sai com a canoa, você leva, vamos dizer, que nem hoje tem os cabos, tem as cordas, né? Você leva uns 50 metros de corda, você vai lá na frente, leva uma corda até lá, larga a rede e vem com a outra corda aqui e a gente puxa da praia. Então chama a rede de arrasto. Sim. Então esses cabos, mesma coisa também precisava para fazer o entralho da rede, por exemplo, para mim entralhar a rede. Então era feito de imbé. Imbé é uma vegetação, né, que lá dá nas árvores. E a raiz dela, então... Desce de lá de cima até embaixo, né? Então, quer dizer, era tirado na lua certa, era tratado, fazer seco na sombra. Depois você ia ter... Era coxado, era, né? Era coxado. Coxado, então você fazia a grossura que você queria. Com três tentos, com mais tento do imbé, né? Então isso fazia percorrer por cima da rede. Isso é da rede, coisa. Só que antigamente não tinha o chumbo, né? O chumbo não existia, então era chumbo feito de barro. Cozido. De barro, era o barro. Assado. O barro eu fazia, né? Aqui na região o pessoal buscava o chumbeiro lá em São Sebastião, que era onde tinha uma jazida de barro, então quer dizer, uma argila que você buscava, então eles faziam e já sabia, já tinha encomenda. Eles faziam furadinho. Fazia furadinho no modelo de acordo, né? Então que daí você trazia, né? Gente, era de barro. Era de barro, né? E depois aí veio o cimento. Então era feito de cimento. Tinha alguém que fazia um chumbeiro, que a gente chama chumbeiro, então o peso que vai na rede, bem feitinho. E tinha algum que fazia de qualquer jeito, mas funcionava, né? Então, que legal. Então é isso. Agora o nome ficou chumbada. Ficou chumbeiro porque... Mas ia ser barrada. O barreado é da casa, né? É da casa de pau a pique, então usa o barreado, né? Mas gente, isso aí... que legal. Maravilha. Gente, esse conhecimento que você está compartilhando, de verdade, chega a me emocionar. Porque no caso, para você tem que conhecer, né? A vegetação, a planta que dá, essa não é toda. Nós temos aqui, ó, comum, essa aqui, a arueira ali, ó. Uhum. Hoje em dia o pessoal fala que é a pimenta rosa. Pimenta rosa, Então é essa arueira. Então, ali, ó, você tem, olha lá, você vê que é só que aquela ali, essa aqui. Essa aí também é. Essa aqui, só que é arueira macho, né? Ah, porque tem. Tem alguma que produz a semente. Ah, tá. E tem outro que só dá flor. Fica a folha, fica bonita, essas coisas. Uhum. O passarinho gosta muito de andar nela, porque tem formiga, tem as lagartinhas, tem essas coisas, então o passarinho... Vai comer os bichinhos. Você vê que os passarinhos catadores de inseto, sempre não produz semente. Agora, aqui produz semente e também o passarinho gosta demais. Da semente. Você da já comeu? É uma delícia Você fazendo doce, fazendo tempero, fazer o lugar, essas coisas. Mas não, pro caiçara, fala, eu vou comer isso aí é comida de passarinho, arueira, né? Eles não tinham hábito não tem coisa, então... Mas é vegetação, é planta nativa do pedaço nosso aqui, então. Sim. A casca serve para você fazer conservar a rede, conservar a cuia, conservar até o tecido mesmo. Se você uma lona, se você deixar de molho, ela vai impermeabilizar, ela vai proteger. Mas ela vai impermeabilizar? Ela fica como se fosse, vamos dizer, no caso, você coloca na rede, você percebe que ela muda a cor da rede, né? E você percebe que ela dá uma proteção, não deixa apodrecer. Eu achava que era assim, porque ficava com aquele gosto do tanino meio amargo e o bicho não queria comer. Não, mas não é por causa do bicho, é que ajuda, vamos dizer... A impermeabilizar mesmo. Ajuda, vamos dizer, na conservação da rede. Olha só. Hoje em dia ainda, porque tem o cerco, né, a pesca de cerco, que o caiçara ainda usa, tem um lugar, essas coisas. Então ainda eles usam essa... esse estilo de... Você tá brincando? Tem gente que ainda usa? Usa, porque quando a rede é de tecido, né? Porque de fibra de algodão. De fibra de algodão, então ainda usa esse mesmo sistema.
Mas tem vantagem de ser de algodão, não? Enrola não, menos? Não, é porque eu acho que é mais barato, né? E eu acho que vamos dizer que não, o cerco, a rede de nylon estraga muito. E é ruim para você visitar. Então, normalmente tem que ser o nylon, esse nylon seda, né? Que a gente tem o nylon indiano e tem o nylon seda, que a gente chama, né? É são dois tipos. Esse de fio, é. Então, quer dizer, o tipo da rede de cerco, né? Então é mais fácil você visitar com essa rede do que com... Né? Então, visitar é o quê? Pra você puxar, tirar. É porque o cerco você deixa, faz um... Você faz um caminho até a pedra, né? Normalmente assim, ó, levam 50 metros até a pedra com a rede, que faz como se fosse um muro de rede. E aí chega lá na frente e você tem uma estrutura de corda estaiada com boia, né? Normalmente a boia hoje faz com boia de cano plástico PVC, mas antigamente é feito com bambu. Ah, com bambu. Bambuzão, que é bambuzão grande, sei, grosso. Sei. Então ela fazia, chamava-se o rodo do cerco, né? Quer dizer, então era a volta do cerco. Você coloca... Visitar e ver se tem peixe. Aí quando você... A corda ficava direto lá. Ancorada, fondeada, como queira, né? Então ela ficava presa lá. Mas a rede, ela é amarrada naquela corda, com boia, essas coisas. Então você, quando o tempo estava bom, ia lá fazer, eu vou largar o cerco. Aí botava o cerco na água. Então você visitava duas, três vezes no dia, né? Então, quer dizer, visitar é aquele negócio. É quando você vai lá, você fecha a boca dele, suspende. Normalmente é duas canoas. Você suspende a boca... E vai trazendo. Aí qual o peixe que tem, você é uma das melhores pescas que tem. O pessoal mas proíbe. Então você já vai tirando. Aí você vê o peixe que é o peixe de acordo, o peixe bom, você tira, traz. E o peixe que não tem valor, o peixe que não é bom, essas coisas, que hoje em dia todo peixe é bom, né? Antigamente dava pra escolher. Aqui você tinha que escolher. É. E o caiçara é bicho nojento, ele não come qualquer peixe. Ah, ele, mas tá certo, né? O peixe pra ele tem que ser peixe bom, que nem no caso nós aqui, pega esses bagrão, essas coisas, normalmente é tirado só o filé. Sei. Tira o filé da barriga, o filé dos lados dele. E o resto, a carcaça, joga fora, a cabeça, essas coisas que dão um pirão e tanto. Mas de costume ele já não come. Então, o cerco é o seguinte, o cerco ele escolhe o peixe que você quer. Morre algum, mas normalmente os peixes miúdos, os peixes que não é coisa, você copeia e joga fora na água, né? Não tem... Como é que é copeia? É, vai fazer copiar, porque o copo, chama-se o copo, o meio do cerco, chama do cerco, ou da rede, quer dizer, que é a rede atalhada, chama-se copo. O meio da rede, né? Tem a parte mais alta, a parte mais grossa reforçada, porque na hora que você... Então, o copo do cerco, né? Normalmente é uma rede mais forte, a malha um pouquinho menor, para você pegar o peixe e não perder o peixe. Então, você falou que é um dos melhores tipos de pesca que tem. Porque ele seleciona. Quer dizer, quando o peixe cai no cerco, se você demorar muito para ir visitar, algum já morre, porque morre de cansado. Ah, fica tentando sair. É, fica tentando, então machuca, às vezes ele gruda na rede, né? Aí você olha, mesmo peixe grande, a espada, essas coisas, ele mete a boca na rede e fica preso. Ele não, aí não. Nossa, né? Então, quer dizer, morre de estresse. Morre de estresse, né? Então, quer dizer, mas morre pouquinho. Mas o que o peixe, que eu falei pra você, o peixe que não serve, volta pro mar. Então, quer dizer, então. E o peixe que... E normalmente o peixe sai tudo vivo. Então não tem problema. Agora já a rede espera, você larga de um dia para o outro, o peixe que caiu na boca da noite, que cai no anoitecer, na hora que vai escurecer, se a água estiver quente, no dia seguinte esse peixe não presta. Não presta nem para comer? Não presta nem para comer. Nossa! Então você não sabia disso, não. Por causa disso, assim, o peixe está moído. Tá moído. É, o peixe tá coisa. Então, ele morreu. Então, quer dizer, a água quente, essas coisas, que tem época do mar que. Tá muito quente. Tá muito quente, que normalmente é fevereiro, março e abril. A água é quente na nossa região aqui. Então, quando a água tá quente, que o peixe cai no começo da noite, no dia seguinte, se você for visitar, então tem esse pessoal que pesca com a rede de espera, que chama tresmalho. O peixe é jogado fora, não serve. Dizer, eu não sabia isso, não. É, mas é, isso aí você pode perguntar. O caiçara não gosta de comentar isso aí, mas é real, já, né? Já é o real da coisa, né? Então, que legal.
E o peixe moído não presta para ficar o sabor diferente. Se ele tem o fresco vivo, por que, que ele vai comer um que já está morto faz 20 horas? Aí você falou assim, a rede de espera chama tresmalho. Por que tresmalho? É, porque quando você coloca na corda, na rede do chumbo, ou do... da cortiça ou do chumbo, que já é colocado, você pode olhar, tem a cortiça e tem o chumbo, né? A rede é colocada assim, é duas e uma, são três malhas que você pega, você coloca uma malha e duas malhas, uma malha e duas malhas para colocar na arcala da rede, quer dizer, a arcala é aquela parte que você pega da rede e amarra na cortiça, amarra na corda, cortiça ou amarra na corda, então chama-se arcala, né? Então... Que legal. Então, quer dizer, aí chama três malhas porque é feito com as três, dois em um. Dois em um, E um pouquinho, normalmente, que eu vou ensinar pra você como é que você vai trabalhar com a sua rede, normalmente, se a malha, vamos dizer, a malha 11, então você faz com 10 e meio, 10 e 7, mais ou menos, a escala da... Você está falando de centímetros? O centímetro, quer dizer, malha 11, a gente fala malha 11 porque normalmente... Ou se você quiser comprar uma rede na casa de pesca, você fala, eu quero um fio 50, malha 11. Então ele vai vir com 50 malhas, quer dizer, o fio 50 é a grossura do fio, né? Sim. Mas aí ele vai, normalmente, esses panagens que você compra, são 50 malhas de altura por 100 metros de comprimento, né? E aí você compra o pano, ele vem bonitinho, fardadinho, e aí depois você põe na tralha. Então, e normalmente você entralhar, então a gente chama assim a arcala, vamos dizer, a medida da arcala é um pouquinho menos do que se é malha 11, você põe com 10 e 7, 10 e 8, essas coisas, que no fim dá... Pra dar certo. Então, quer dizer, e pra você fazer pra não ultrapassar, senão vai chegar... E você fazer uma rede bem feitinha, essas coisas, que não vai ter problema, aí você vai dizer, se você entralhar a rede errada, vamos dizer, que ela tá adiantada ou ela tá atrasada, você não largar a rede, você já fica esquisito. Não largar a rede, ela prende no pano, na panagem da rede. Ela prende nela mesma? Prende nela mesma. Você vai largar com o barco, com a canoa, essas coisas, então... Nossa, ela começa... tem que estar na medidinha. E outra coisa, normalmente que meu pai, quando entralhava a rede, ele começava do meio da panagem para uma ponta, do meio para outra ponta, porque aí não tinha... Ficava mais igual, né? Então ele tinha um cuidado danado, que depois aí que surgiu o giz, surgiu, vamos dizer, a canetinha. Pra marcar, né? Aí você marca com, vamos dizer, pega uma trena, marca, e aí então ela fica perfeita. Aí fica perfeito. Fica perfeito, então, querido. Gente, quanta aula que você tá dando. Nossa, eu tenho certeza que muitas pessoas vão agradecer. Porque a rede espera, né? E tem vários tipos de rede. Tem a rede de arrasto, tem o picaré que a gente faz. Só vou arrastar um picarezinho, né? Já escutei isso. É a rede que você arrasta na beira da praia. Você depois vai arrastar essas coisas. Então vem, se é a malha miúda... Pegar o peixe da arrebentação. É, o peixe da arrebentação. Se é a malha miúda, vem os peixes miúdos. E se é uma malha um pouquinho maior, que normalmente... No mês de junho, julho, a tainha fica na beira da praia, fica no seco. Ah, então passar um picaré. Aí passa um picaré, então já tem os pescadores tradicionais de picaré. De picaré. Então, será picareta tem a ver com isso? Não, né? Não, ele chama picaré. Vamos largar um picaré ou então vamos fazer um arrasto de tainha, essas coisas. Então é isso que chama. Aí deu o nome de picaré, ficou picaré. Então, quer dizer. Então já é outro tipo de rede também, né? Então são. Cada um tem um. A rede de arrasto, a rede de tainha, que chama a rede de tainha talhada, né? Porque, vamos dizer, a rede de arrasto, porque agora é um pano só. Dá 15 metros na manga da rede, e 15 metros no meio e 15 metros na outra ponta, né? Então, quer dizer, mas antigamente a rede era talhada. Então, quer dizer, normal, aí você vai ver o que é talhada. A manga era um pouquinho mais baixa, chegava próximo do meio, era um pouquinho mais alto, e que chegava no meio era mais alto. Então, quando você largava a rede, ela formava feito um... No meio da rede formava feito um saco, formava feito um... Sim. O peixe batia lá que estava esticado, ele vinha, ficava no meio da rede. Então é uma rede mais pesqueira. O peixe já não... Quando não ele vai perceber que vai sair, já está preso, já né? Já está preso. Então esse é o segredo de você entralhar uma rede bem feita. Então, vamos mostrar que você falou daquela malha... Essa que é indiana ou não? Essa aí é o nalho seda, né? Esse é o nylon seda. Esse aqui é o nylon. Ele é trançado. Ele normalmente aqui é uma rede, né? É. Você vai ver que ele. Olha lá.
Ele... Será que eu consigo pegar? Eu consigo. Consegue, né? Então ele não é trançado. Ele, vamos dizer, você compra. Que... É trançado. Você trançado, compra, né? Você compra ele já em bobina. Uhum. E aí essas bobinas já vêm de coisa. Esse é o nylon cedo. E esse e aqui que enrola menos, é, enrosca menos. É, esse aqui o pessoal chama nylon indiano. Aqui é esse que é indiano. É esse aqui é indiano. Só que isso aqui é uma rede, ó. A gente chama de bitana. Bitana. É bitana, porque, vamos dizer, uma rede traiçoeira, uma rede sem vergonha. Elas são duas malhas grandes, um lado pro outro. Nossa. E no meio tem uma malha 7, né? Nossa, mas isso aí deve dar uma enrolação, não dá não? Sim, mas depois que você aprende a tirar o peixe aqui, que o peixe bate na malha grande, ele atravessa, fica que nem um coador, ele fica preso. Não tem, então quer dizer, esse é outro tipo de rede, né? Tá. Então, você então... fala assim, pra operar isso aí... É mais complicado, né? Porque... Não, porque, ó, veja bem, a tralha da cortiça... Porque tem mais fio, por isso tá, que eu tô falando. Tá, mas aqui, ó, a tralha da cortiça, normalmente, ela é sem entralhada, quer dizer, tá uma cortiçinha miúda aqui, ó, mas ela fica solta. É entralhado, o segredo é entralhado com duas tralhas. Uma pra não deixar a cortiça entrar na rede, ah, e a outra, tá. Olha lá, você pode ver que... Tem duas linhas. É duas cordas. Duas cordas, é. Né? Então, quer dizer que aí, esse é o segredo da bitana. Agora, eu já tinha vindo aqui hoje mais cedo, eu vi que você tem um café ali, né? É, eu colhi o café lá do rapaz que fez a caixa, mas quando eu colhi, o café já estava preto, já estava encharcado. Então ele está apodrecido e, já? Ele já estava, não, ele estava, e aí eu colhi, secou, e aí eu fiz um café, mas ele ficou com um gosto assim meio de mofo, né? Porque aquele, sabe, o café ele não ficou... O café, quando ele é colhido na época certa, ele tá vermelhinho, você seca, você coisa que você... Fica fora de sério o café daqui. Mas esse aí ele ficou... Porque tava chovendo na época, eu colhi ele já... Não, não, eu achei que... Não tem perigo, põe no... Colho e põe no... Pra secar. Mas você esqueceu, né? Mas não, eu pus pra secar, só que como choveu mais uns dias... Então... E aquilo parece que ele fermentou, que ele azedou, então... Não... Aqui não é uma região pra café, né? Não, dá café bem, nas encostas, assim, na varja, pra então, mas cima. Mas você tem que colher numa época, você sabe que não vai chover, né? Tem que colher uma época seca e tem que colher quando ele tá... tá vermelhinho, tá aí... O grão no tá maduro, ponto, né? É. Mas quando eu colhi já tava... Tudo já ele deixou passar muito. Legal. E aí então. Vamos atravessar o rio então? Vamos atravessar de canoa, né? Ué, eu não vou molhar minha calça aí, né? Sim. É essa canoa aí? É. Ai meu Deus, vou andar de canoa! Eita! Você não. Não, medo eu não tenho. É, mas não tem que ter medo. Eu vou ter que te ajudar, não? Não, fique não. Tranquilo. Então eu vou pegar minha bolsa. Fique tranquilo. Opa. Fique. Você tá limpando por quê? Não, é porque tá com areia, né? Costume, né? Mas ela tá seca, não tem. Essa canoa é bem. Quando eu comprei ela já tava assim, né? Ela já tá comigo acho que uns 10 anos mais. Você nem pintou nada? Não, pintei, passei uma tinta, né? Dei um remendo nela. Mas ela. Escuta, por que você deixou aqueles. Esse cabo aí amarrado? Aqui. É. Acorda, porque acorda. O rancho, quando a maré dá... Ah, pra não levar. Quando dá maresia, essas coisas, a água invade. Sobe aqui. Sobe aqui, então ela... Mas é coisa rara, né? Mas sobe. Sobe. Mas e essa outra tá solta, né? Não, tá amarrada também. Tá amarrada também? Tá amarrada na frente. Ah, também tá amarrada. Ela carrega. Tem que amarrar o burro e tem que amarrar a canoa. É, também. O burro, se fugir, trabalha. A canoa, se ela levar na praia... Capaz que você não achar mais, né? Não, ela quebra. Se você sair no mar, ela quebra. Ah, ela quebra. Porque a onda, a força do mar, essas coisas... Se você deixar ela solta aqui, bateu na praia ou na pedra... É, porque ela vai estar descontrolada, né? Aí você nunca mais que você vê a sua canoa, só vê os cacos. Tá baixo hoje? Não, entendi. E aí, dei as instruções, como que eu tenho que entrar, Roberto? É. Tem que ficar no meio, né? Você entra, senta naquela tábua que eu coloquei lá. Na
Lá de baixo ali, né? É isso, lá na frente. Tá. Tem que andar pelo meio, né? Isso. Ué. Aí, o equilíbrio até que eu tenho. É. E eu fico olhando pra lá? Isso, você senta olhando pra lá. Oi. Pronto. Eu quero ver você remando também. É. Eu não posso sentar na outra ali da frente? Não, não senta na outra porque... Ó, desequilibra. Desequilibra e aí fica ruim. Como você tá com equipamento, eu não quero dar banho em você. Não. E aí? Obrigado. Nós vamos sair para que lado? Você quer que eu equilibre melhor aqui? Não, pode. Tá? Pode ficar, nós vamos. Nós vamos sair para cá que é o lugar mais. Gente, nós estamos andando de canoa no rio? No rio Puruba. No rio Puruba. É. Oh, que beleza. Será que dá pra nós... Vou filmar nós aqui, os dois. Fazer um... Como se diz? É selfie, né? É selfie, né? É selfie. Ei! Aí você tá bonito. Não, pra provar que sou eu que tô aqui no rio. É verdade. Ali as gaivotas. Se a gente chegar perto, elas vão voar. Não, se chegar muito pertinho, mas aqui nessa distância, não. Segundo o seu dito, essa gaivota sempre existiu aqui no Puruba. Sim. E é esse processo, ela vem de manhã e volta de tarde. Essa parte que você está filmando é a parte sul. Aham. Pra cá é a parte norte. A vegetação que eles chamam de jundu, é qualquer vegetação beira-mar ou tem uma que é o jundu? Tem umas espécies, né, que de árvore que dá na beira do jundu, mas são a vegetação que dá na beira da praia, né? Então são vários deles. Tem cipó. São vários jundus, tem cipó, tem umas árvores, né? Que ela. Que são chamadas de jundu, né? É. Aí nós já estamos chegando. Aí estamos chegando do outro lado da. Do lado que dá na praia. Pode sair? Fica sentado ainda? Não, mas eu não vou cair. Eu não vou cair. Peraí, fica tranquilo. O que você vai fazer? Ah, você vai vir. Ah, você vai empurrar mais um pouquinho. Agora já dá, né? Pode descer. Aí, ó. Ô, Roberto, obrigado pelo cuidado que você teve. Agora ela tá firme, não tem perigo, né? Aí você vai amarrar agora também. Vou amarrar porque às vezes. A gente não sabe quanto tempo aí vai ficar aí, né? É, pode balançar, né? Se você. Também não tem que fazer nó demais, então é só isso aí. Aqui o seu Dico é o caminho do seu Dico. E todo dia ele vem na praia, amanhece na praia e ele vem aqui. Seu Dico vem todo dia ali, aqui? Aquele lá é o ranchinho dele. Onde... O rancho dele? Aquela parte dele é o rancho dele. Depois nós vamos lá ver a canoa. Ah, a canoa que você falou, né? É a canoa que tem o desenho careca, diferente. Que o careca fez, né? Então aí nós vamos... E aqui é o caminho nosso. Nossa, eu tô me sentindo entrando num lugar privilegiado, de um mágico. É. Isso aqui. E aí nós vamos sair da praia, que na... Se for em linha reta da minha casa, até na praia dá uns 50 metros, mais ou menos. É, mas tem que dar essa volta, né? É, mas você tem que atravessar o rio, né? Então, normalmente... E a praia daqui do Puruba é uma praia de tombo, né? Praia de tombo. Hoje o mar ele tá manso, mas ele tá barulhento. Tá barulhento, é. Gente, que bonito aqui. É aqui que eu moro. Aqui que você mora? Aqui que você mora, no lugar feio. Ó, José Roberto, agora que eu entendo por que você mora aqui, viu? Pois é, você... Essa travessia do rio parece que dá uma proteção nesse mar, não é? Ah, não? Sim, é sossegado, né? É sossegado. Não e aqui a vegetação, que você pergunta a vegetação... É o abricó. Ali, aqui tem o abricó, que são as árvores, tem a laçarana, a pertaguela, que os passarinhos gostam muito. Ah, ali atrás, né? É essa maior ali. E até a vegetação, né? Que tem os mangue, tem o... Quando os cipó... É um tia-sangue ali? É um tia-sangue. É, passarinho... É passarinho natural nosso ali. Então, ali tem dois machos e uma fêmea. Que a fêmea é marronzinha. Eles estão disputando a fêmea. É, com certeza, são a época deles acasalarem, né? É. Então, quer dizer, é primavera, essas coisas, então... Vamos filmar o mar? Vamos filmar o mar, aí, ó. Que lindo. É. Aqui é a parte do rio, a parte do rio, ali tem
deságua, vem o rio de lá, que chama o Rio Piririm, e se jogou de quatro paralelas à praia, vem deságua lá. Então, e o povo vem nessa praia aqui pra tomar banho, não? Vem na temporada, como é muita gente, lugar, essas coisas, e pra nós aqui, né, é meio reservado, mas o pessoal vem, descobre, anda, agora tem... E outra coisa, a Vanguarda, né? Televisão. Que é a televisão do Vale, é. Ela fez a pachorra de colocar como a sétima maravilha do estado. Então, a Praia de Puruba? A Praia de Puruba. Ih, meu Deus! Então, e aí o pessoal, até hoje o pessoal vem perguntando... Calma, sabe, onde que tá essa maravilha? Como é que sai, como é que chega na praia, essas coisas? Então, não sabe o acesso da praia, então se você for meio... sacana, você não deixa ir na praia, né? Mas se a gente orienta, o pessoal vem, tira foto e... Que legal. Então, quer dizer, então ficou um pouquinho mais... Difícil, né? Conhecido, né? Por causa disso, porque agora com a internet e tudo, né? É. Se você caçar a Praia do Puruba na internet, você vai achar. Então, gente, não venham na Praia do Puruba, porque não. É muito difícil de vir. Tá cheio de cão de guarda e não tem nada, olha, não tem nenhuma barraca, não tem onde vocês gastar dinheiro. Eu acho melhor vocês não virem, viu? Ó, não tem ninguém, um dia lindo igual esse. Vem pra tirar foto só. Você toma banho de vez em quando? Ah, de vez em quando, na época a água tá quente, né? Mas o... Agora tá frio, né? Não, a água do mar é sempre mais quente, né? É. O caiçara, ele cai na água qualquer hora pra pescar, pra puxar rede, essas coisas. Mas pra vir dizer... Pra tomar um banho, então dizer assim, eu vou armar um guarda-sol e ficar na praia. É difícil. É só se tiver doente. Só se tiver doente. Então legal. Já faz parte do caiçara. Então... É isso aí. Nativa, né? Isso aí parece a baleeira, mas não é. Isso não, aí é o piquiá. Piquiá? Não, minto. É o piquiá, é uma árvore que tem o IP, né? Esse é o pacupá. Peraí. Não é o piracá? Piracá. É o piracá. Tá? Serve pra. Eu acho que ele parece o piracá, mas não é. Mas esse é o piracá caiçara. Mas tem um outro, não tem? Tem um da folhinha mais redonda. Peraí, vamos ver se é esse aqui, ó. Mas é o tipo da folha, né? É a folha, ele dá, parece, ó, parece o... Ah, esse aqui ele, tem o cheiro. Parece o São Joãozinho, né? É, a parece folha, o parece Joãozinho. O São Joãozinho, então quer dizer... Mas veja que o cheiro desse é mais forte que aquele outro lá. Mas é o mesmo, só que é coisa, então, isso aqui é a flor dele, né? Então é a vegetação nativa do pedaço aqui. Mas então, isso aí é usado medicinal? Usa, se usa pra... Pra batida, pancada pra, e pancada quebradura. E no caso, quem tem dor de estômago, né? Ah, é? É, pra úlcera, essas coisas, então é usado pra fazer, você macera ele, tira um pouquinho, porque todo esse chá você tem que tomar de acordo, né? É, então, tem o jeito de certo de usar, né? É isso, porque aqui não é o próprio remédio mesmo, se você... Gente, como que é bonito isso, né? Isso aí é cheio, isso aí ó, tem uma vida aí dentro. Tem uma vida aí dentro, né? Tem as larvas do pernilongo, tem os pernilonguinhos, o girino de umas pererequinhas que tem. Ah, aqui. Tem o girino da perereca. Que fica aqui, que cria no Caraguatá. Você chama isso de Caraguatá, né? O pessoal chama bromélia. Que o pessoal de fora chama bromélia. Então todos eles, tem época que não junta muita água, mas tem época que parece que a natureza já faz com que ela... Mas é, o ambiente, né? Pra ter os bichinhos nascer. Todo mundo pra mim porque eu amarrei a canoa de repente, eu, se tu não amarrasse... Aí, ó, se não amarrasse, ó. Ué, se juntou água na minha canoa? Eita! E agora? Nós vamos com água mesmo? Não, a gente tira. Tira. Não trouxemos... Mas tira como? Não trouxemos cuia, né? Mas tira água facinho, quer ver? Quero ver você tirar água da canoa. Como é que esse homem vai fazer pra tirar água da canoa? Ah,
A canoa virou. Ah, é o jeito. Já tá bom, né? Tá bom. Agora vem. Ela tá com... Agora ela tá com furo, né? É, não, é que ela tá a coisa aqui, mas como eu tinha um... Quando você vai fazer a canoa, o pessoal faz uns furos. Pra ver a grossura que tá ficando na madeira. Ah, é? É. Depois eles tampam. Aí depois põe um turniquete. Então esse aqui apodreceu. Esse aqui que tá vazando. Embarque aí. Vamos tirar essa corda. Essa corda. Agora eu vou empurrando você. Mas então... É? Não tá ruim pra você não, puxar? Não, fica não. Não é difícil não, né? Não, aqui ó, tá baixo, porque se for remando, tá seco, né? Tem muita... O remo você vai tirar por aí? Ou não? Não, o remo não, eu vou levar, eu vou empurrando você. Você tá brincando? É, ué. É. Nossa, tô me sentindo uma criança com meu irmão e irmão mais velho, tá empurrando o carrinho, rapaz. É, aí ó, você vê que aqui não tem... Se molhar, molha um pouquinho só. A barra o fundo da cueca. Do short. Não, não chega a molhar, ó. Não? A cueca não chega a molhar. Nossa, é mesmo. Agora que eu tô vendo, é muito raso aqui. É, rasinho. Isso porque tá... Tá no tempo da seca. É. Porque se não tivesse, não tem. Ó. A canoa não passava aqui. Ó, o torniquete tá vazando água ali. Ele é aquele... Você pode ver que lá, é o furinho. É um furinho, é. Ele apodreceu a madeirinha do torniquete. Porque para nós aqui, nós tinha muita qualidade de peixe dentro desse rio aqui, né? Nessa época entrava o bagre. Tinha o linguado. Tinha linguado aqui? É, linguado da... linguadão grandão. Linguado é um peixe chique, caro, é, né? É um peixe nobre, né? Que o pessoal fala. Mas... Ultimamente não tem mais nada. Entrava caranha, entrava o parati, a tainha. Só que a tainha nessa época agora... É magra. Pro caiçara ela tem passagem de graça. Passagem agora, de graça? É. Agora o pessoal de fora, eles acham, ah, vou comprar uma tainha, pega mais magra ainda. Mas essa coisa de o pessoal pulverizar nas nascentes por causa do borrachudo? Isso... Pode ter estragado também os peixes, hein? Mas na época aqui. Vamos chegando. Pode cair na canoa no circo. Não, eu sou difícil de cair, viu? Até porque eu tenho abelha, eu sou abelha. É. Se eu cair, eu tenho a asa pra... Exatamente, pra voar. Mas cai, a abelha também cai. Não, cai se estiver chovendo muito, aí molha a asa. Bom. Esse é um bom exercício, hein? É, mas não tem. Isso aí pra gente que tá acostumada. É moleza. É, mas não é nada, não é nada. Tá mexendo o corpo, né? Ah, sim. Por isso que eu caí certo em saúde. Não é? É. Tá sempre se mexendo junto à natureza, comendo peixe. É coisa. Alimentação natural, né? Pois é. Quase, porque não tem nada mais natural. É. Não é totalmente, mas é melhor do que as comidas que a gente compra na cidade. Aí entrou bem água de novo, né? Mas aí você tem que tirar, né? Tem que tirar. Não estava falando de abelha? Às vezes a abelha não arrancha. É? Não arrancha embaixo dessas canoas viradas, não? Eu sou curioso, eu criei um puxão de abelha, criei umas quatro caixas de abelha aí, ó. Mas abelha nativa, ou é... Abelha africanizada. Africanizada. É. Você criou aqui? Criei, fiz a caixa. Ali tem uma caixinha de jataí, ó. Ah, aqui tem uma jataizinha. É. Mas a abelha na beira do mar diz que é ruim, né? Não, ela... Porque ela... Produziu? Produz bem. Só que... O problema é que quando você... Às vezes, alguém mexe na casa, algum bicho, alguma coisa... E ela... Alvorosa. Alvorosa, então... É muito próximo depois que tem. Esse é o segredo de você conservar a canoa. É. Zé Roberto, você vai me mostrar a canoa lá do Careca? Vamos lá, vamos mostrar o outro. O ranchinho do seu Dico lá. Aqui é o caminho do ranchinho nosso. Só de estar nesse caminho aqui já é gostoso, viu? Já é.
Aqui é o ranchinho do seu Dico. Esse aqui é o ranchinho do seu Dico, né? Tem a outra lá embaixo, né? Lá no campo de futebol. Ah, lá na balsa. Aí eu achei que... É porque ele falou das telhas antigas que ele usou. É, a telha. Então... E esse rancho dele é bem mais baixo que o meu, né? Então ele... Quando ele... A água bem mais aqui. É, ela pega mais água, né? Então não tem... Não tem que... Agora, você vê aqui, ó. Qual essa, que é o desenho? Essa canoa aqui, né? É uma canoa boa pra você sair na praia. É, aqui, ó. Ela tá aqui, ó. Se você olhar, você vai ver que... De frente. É um desenho, ó. É um desenho assim, ó. Então quando o mar bate, ela levanta. Ela sobe. É, chama canoa arfadeira. Arfadeira de mar. Arfadeira. É, então quer dizer, ela bate e sobe, né? Então, e tem canoa que ela bate e ela fura a onda e enche a canoa de água, você não consegue sair. Ah, tá. Serve pro rio, serve pra represa, mas. Mas pra mar não. Pro mar não presta. Então quer dizer, esse estilo esse aqui. Desenho. Ó, esse. Então quer dizer, é uma canoa bonita. E essa canoa tem mais de 60 anos. E ela é funda, né? É, ela é uma canoa pesadona, mas é uma canoa. Próprio larga rede na praia do Pulubo. E tem a outra lá embaixo que é maior ainda. Que tá dentro do lugar dentro que do tem rancho, uma grade rancho, e tudo é, ali. Lá assim. Tem a Sete Neto. Sete Neto? É. Ah, ele tem... Cada um tem um nome. Toda canoa de Caiçara tem nome. Tem nome, né? É, tem lá tem a Sacrifício, tem a Sete Neto e essa aqui é a... Oh, eu esqueci o nome dessa canoa, mas tem um nome. Tem uma que ele falou que era antiga, que era... Sopa d'água. É, a sopa d'água foi uma canoa que eles tiraram no meio do mato. Isso. Lá na cidade, uma canoa compridona, né? E aí, como ficaram no mato uns 15 dias trabalhando, então era farinha, água e carne seca, ou peixe seco. Ou peixe seco, alguma coisa que levaram, né? É. Pra trabalhar. Então ganhou o nome de sopa d'água, uma das maiores canoas que teve aqui na... Isso, é a canoa de voga. A canoa falou, de voga, uma canoa que era da cidade. Então era legal. Famosa. Legal. É isso aí. Ô Zé Roberto, então eu queria fazer o seguinte, eu queria agradecer você, porque agora você vai puxar seu carro para outro canto e eu vou pro meu. Uhum. E fala assim que eu tô muito feliz de ter conhecido você e que você é uma pessoa que tem, eu sinto que você tem prazer de contar o que você sabe, assim, né? Eu tenho, porque você não tem que guardar, esconder o segredo, é a mesma coisa, se você sabe uma receita... O interessante é você fazer o doce ou fazer a comida, você comer e eu passar para você, ó, faça que essa aqui é. Porque senão daqui a pouco eu vou embora, levo comigo a receita e vou comer aonde? Você falou tudo, Zé Roberto. Eu não tenho mais o que falar. Obrigado, obrigado, obrigado. Você pode ter certeza que Deus vai te pagar isso. Amém, viu? Amém. Pode ter certeza. Vamos embora, né? Aí... Vamos. Então tá bom. Eu tô fazendo só cena agora, viu? É isso aí. Legal. Vambora. Eu vou filmar um pouquinho do mangue e quero filmar o doce lá na sua casa. É. E se você me permitir comer uma colherada aqui, doce de abóbora. Se tiver, né? Tem abóbora ainda e tem o doce mamão ainda, tem um pouquinho. Eu tô com... Me apetece de abóbora. Estou ganhando uma tainha, que é daquela. É do último ano essa? É do último ano, segundo ano. Pegamos aqui do mês de julho. Aí, você vai levar até duas. Nossa, né? Meu Deus do céu. Você pode Minha esposa vai adorar, viu? Vai fazer uma assada, ela tá no saquinho prático, porque você tem. Eu podia convidar você para ir comer lá. No dia? Não. Eu convido, não sei se você vai. Gente, eu tô ganhando uma tainha. Tem que tá limpinha gelada. Só, você chegar lá, lavar, descongelar, dá mais jeito. Rechear, doce da forma que coisa. Legal. Só que normalmente quando você vai assar, você não tira a escama dela e você não tira essa... Que chama... A barbatana dela, que você tira, né? É. Mas você não tira essa coisa desse. Por que não tira? Porque aí você recheia, ela fica mais fechada. Ah, tá fechado, e entendi. E você não precisa... Tá. O peixe, eu sempre pesquei e nunca vendi peixe. Nunca, eu tive... Você não consegue vender? Não, nunca vendi, sempre...
Nossa, eu me sinto muito agradecido. Você me ensinou a receita. Você não quer falar de novo o jeito que você me ensinou? A receita é o seguinte: você tempera sal e limão, deixa descongelar, tempera sal e limão. Deixa o quê? Uma hora, duas horas? É, você vai descongelar. E se você quiser ainda, se você tiver uma vasilha, você põe um pouquinho de sal numa água e deixa descongelar naquela água salgada. Uhum. Né? Aí depois você põe um pouquinho de limão, um pouquinho de sal no... passa na coisa, aí você faz o tempero com cheiro verde, que aí vem o tomate, o que você gostar, né? O tomate, a cebola e a cebolinha e o coentro. O coentro. Isso é essencial pro peixe, né? Aí você tempera, deixa um tempinho, e aí depois você pode fazer o que você quiser. Se você quiser fazer assado, se você quiser fazer ensopado, se você quiser fazer frito. Fazer frita, você só põe no limão, e quando eu corto o pedaço, você põe limão e sal, deixa um tempinho. E depois você passa no pão e ovo. Passa na você põe um pouquinho de fubá, e um pouquinho de trigo, que aí ele fica mais simples. Porque se você botar só fubá, ele queima muito. Se você botar só o trigo, ele fica meio coisa. E aí você passa os pedacinhos, não precisa molhar, só passa no uh-huh. coisa e põe no, e põe numa gordura. Ah, não precisa botar no ovo então. Não, você não precisa. Se você botar no ovo fica diferente. Agora, quer dizer, então você só passa aí, só seca ele. Fubá e trigo. Isso, fubá e trigo. Mais trigo que fubá. É mais. Não, você pode botar meia-meia. Meia-meia. É, você pode, quer dizer, que aí ele vai ficar, você vai ver que você fica uma massinha gostosa pra você trabalhar com ele. Aí você põe o peixe, deixa ele assim, óleo quente. Aí você joga no óleo quente. Legal. E frita. Beleza. Então que aí você nem o cachorro come. Porque não sobe. Legal. Você quer o doce de abóbora? Eu queria comer uma colherada de doce de abóbora, que eu quero filmar que nós falamos do doce, né? É. Então aqui eu tem uma colherada mesmo, só pra... Aqui tem o doce. Que aquele dia eu não comi. Tem o doce de mamão. Esse é o de mamão que você fez pra Santa Cruz. É, né? E o doce de abóbora também foi frito pra festa de Santa Cruz. Né? E tá acabando. Aí depois você não pode fazer. Acabando quer dizer que tá bom, né? É, exatamente. Então,